Martim Ventura nas motos e Rafael Carvalho nos quad, ambos em Yama, e a dupla João Monteiro Nuno Moraes em Can-Am nos SSV foram os grandes vencedores da Baja TT Montes Alentejanos ESC Online 2023, competição organizada pelo CPKA, Clube de Promoção de Karting e Automobilismo, com o qual se deu início a mais uma temporada do Campeonato Nacional de Todo o Terreno, disputado sob a égide da FMP, Federação de Motociclismo de Portugal. Beja voltou a receber, com excelentes condições, a prova de arranque da temporada de 2023 do CNTT. A equipa do CPKA reuniu 125 concorrentes para um programa que, ao longo de 3 dias, apresentou um percurso com 370 km, dos quais quase 300 foram disputados ao cronómetro. Pistas que, como já é habitual, foram do agrado da generalidade dos pilotos, que elogiaram a organização pela sua excelente marcação. Também o tempo ajudou à festa e a Baja TT Montes Alentejanos ESC Online 2023 foi um verdadeiro sucesso. Depois das habituais verificações administrativas e técnicas, a competição arrancou com um prólogo de 7,26 km, disputado na tarde de sexta-feira, nos arredores da cidade de Beja. O campeão nacional António Maio iniciou a defesa do título, impondo-se com 5 segundos de vantagem ao jovem Martim Ventura, ambos em Yama. Terceira posição para Miguel Castro, seguido de Micael Simão, ambos em Husqvarna. Com o piloto inscrito pela Alentejo Off-Road School, Campicarne, a ser o mais rápido da classe TT3. Imediatamente atrás de Gustavo Gaudêncio e Fábio Magalhães, agora seus colegas de equipa do time Bianchi Prata Honda, o jovem João Duarte foi o mais rápido da classe TT1. Tomás Dias, da equipa Charichin South Racing, em Fantic 450 TT2, Bernardo Megre, em KTM EXC F250 TT1 e Gonçalo Amaral, em Honda CRF 450 TT2, completaram o top 10. Na estreia da novíssima classe Trail, Bruno Borrego, aos comandos desta KTM 950 Adventure, foi o mais rápido no prólogo. No dia seguinte, os concorrentes tinham pela frente um setor com 145,5 km cronometrados. O jovem Martim Ventura conseguiu impor um andamento de tal forma rápido que lhe permitiu terminar o dia na primeira posição absoluta e assumir a liderança da prova. António Maio terminou em segundo lugar com uma desvantagem de 50 segundos. Gustavo Gaudêncio encerrava o pódio do setor seletivo, mas era Miguel Castro quem ocupava a terceira posição da classificação geral, com Daniel Jordão no quinto lugar, piloto que no prólogo sofrera uma violenta queda. Uma penalização de 2 minutos e 30 segundos, atribuída a Miguel Castro, colocava-o todavia em quinto lugar. Posições seguintes para Micael Simão e João Duarte, a liderarem respectivamente as classes TT3 e TT1. Tomás Dias, Fernando Ferreira em Fantic e Bernardo Megre encerravam o top 10. Fábio Magalhães, com penalização idêntica à de Miguel Castro, perdia a liderança da classe TT3 e caía de 6º para o 11º lugar. Bruno Borrego, em 24º lugar da geral, continuava a liderar a novíssima classe Trail. No derradeiro setor seletivo, igual ao do dia anterior, Martim Ventura voltou a ser o mais rápido, retirando quase 5 minutos ao tempo registado na véspera, apesar do percurso se apresentar bastante mais degradado. O jovem piloto da Yama garantiu assim a vitória e a liderança do campeonato, a que juntou o triunfo na classe TT2 e no troféu Júnior. Estreia pela equipa nova, pela BP, foi uma corrida muito, muito gira, pisos muito variados ontem para hoje. Hoje então tinha algum fast-fast por cima do piso e
e depois caiu hoje uma chuvinha e ficou mesmo bom, mas foi uma corrida que não estou 100% satisfeito. Em percursos técnicos tive bastante dificuldade, tanto pelo pneu traseiro como pela suspensão, não estava assim como eu gostava, mas de resto acho que consegui colmatar isso tudo. Hoje foi uma boa disputa e grande diversão também, portanto seguimos com um bom ritmo para o campeonato e estou contente por isso. Obrigado à equipa, obrigado a quem me ajudou, aos patrocinadores. É o começo de um bom ano e vamos ver se mantemos o nível. António Maio, que liderou boa parte do setor seletivo, chegando a recuperar quase 30 segundos, terminou SS2 a 3 segundos de Martim Ventura e completou a corrida com uma desvantagem de 49,2 segundos. Tivemos ao longo dos dois dias uns problemas elétricos que, após estarmos à frente da corrida, na parte final a moto deu-lhe um problema elétrico, começa a falhar e fez com que, tanto ontem como hoje, perdi tempo importantíssimo para a vitória. Mas estou muito feliz com a minha prestação e da minha equipa. Estamos todos parabéns, foi um bom início de campeonato. Diverti-me imenso nesta moto e, portanto, estou motivado para começar a preparar o meu ano e com vista ao Dakar. Gustavo Gaudêncio, em Honda, encerrou o pódio, tanto absoluto como o da classe TT2. Hoje o percurso estava um bocado mais degradado. Por um lado, dava confiança que tinha alguns apoios e não estava tão escorregadio quanto o dia de ontem, de sábado, mas estava bastante degradado e eu senti-me um bocado, não conseguia, sentia-me mais confiante, mas não conseguia andar rápido porque era tanto buraco que eu depois perdia um bocado o controle da moto, mas no geral fui crescendo ao longo da corrida, acho que deu para um pódio e é um balanço muito, muito positivo. Registando o terceiro tempo em SS2, Miguel Castro conseguiu ascender ao quarto lugar absoluto. Hoje conseguimos, fomos bem sucedidos, conseguimos o terceiro lugar, era o objetivo. Ontem ficámos a 8 décimos do Gaudêncio, mas com o Prol conseguimos o terceiro lugar, portanto íamos sair da corrida ontem em terceiro, mas fomos surpreendidos com uma penalização. Uma penalização de 2 minutos e meio por um corta-mato que ainda não conseguimos perceber onde é que foi. Hoje até tentei ir um bocadinho mais devagar, mais cauteloso, para tentar entender onde é que tinha sido o corta-mato, não consigo perceber. Mas faz parte das corridas, hoje fomos nós que fomos surpreendidos e fomos nós que fomos penalizados, mas conseguimos também entender que estamos ao nível do Gaudêncio, que era um dos nossos grandes objetivos para esta época, e vamos continuar a tentar manter e a lutar pelo top 3. Com evidentes dificuldades físicas derivadas do acidente no prólogo, Daniel Jordão foi apenas sétimo em SS2, mas terminou a corrida no quinto lugar. Tive bastantes dores também, acho que ainda resultantes do sexta-feira, e foi muito difícil, foi um dia de luta, contudo estamos aqui, isso é o mais importante, conseguimos acabar, conseguimos amealhar pontos para o campeonato e isso penso que seja o mais importante. Agora é reagrupar, tratar das mazelas e continuar o trabalho para estar mais forte na próxima. Ainda a recuperar do violento acidente sofrido na Baja Porto Alegre em outubro do ano passado, o campeão TT3, Micael Simão, foi sexto da geral e venceu a classe. Por muito físico que possamos treinar, nada igual ao feeling de andar de moto e o grip que temos a agarrar a moto com ensocalques, buracos, lombas, é bastante difícil e foi uma data de sustos ao longo do percurso e foi trazer a moto até ao fim, desde ontem até agora, porque a diversão foi pouco ou nenhuma. Tentamos perder o mínimo de pontos possíveis para os nossos adversários e pronto, esperamos estar em Góis já mais em forma e melhor fisicamente e melhor com a moto e melhor com tudo. Campeão TT1, a competir este ano com uma moto TT3, Fábio Magalhães foi o mais rápido da sua classe, mas a penalização sofrida em SS1 retirou-lhe a vitória. Foi sétimo da geral. Estou daqui muito feliz por causa com o meu andamento, andei bem. A moto é nova, está-me a gostar um bocado a habituar a ela, mas andei muito bem. Ganhei ontem a TT3, hoje voltei a ganhar, mas infelizmente uma penalização não me deixou ganhar a corrida, mas vamos contentes daqui. Oitavo lugar para João Duarte, que venceu na classe TT1, na sua estreia aos comandos de uma Honda no CMTT, sendo ainda segundo da classe Júnior. Esta corrida muito rápida para a minha moto, para a 2,5,
Mais uma corrida de aprendizagem com a nova moto, com a nova equipa. Os objetivos foram, acho que foram cumpridos. Agora é preparar para Góis e fazer igual ou melhor. Tomás Dias, na estreia de Fantique, terceiro júnior, e Bernardo Megre, de regresso ao CNTT, com um segundo lugar na classe TT1, completaram o top 10. É o meu terreno, é aqui ao pé de casa. É o treino que eu estou habituado e de resto está tudo ok. Estás cada vez mais capacitado. Aos poucos e poucos, eu hei de lá chegar. Fico contente de ter acabado a corrida. Ao fim e ao cabo, já não andava de moto desde o Oeste, acabam de ser 9 meses. Já ter acabado a corrida, fico contente. Não acredito muito nos regressos, mas vamos tentar fazer um campeonato sólido, tentar virar as corridas todas e vamos ver o que é que vai dar. Foi bom. Fernando Ferreira e Arcélio Couto, em Honda, completaram o pódio, respectivamente, da classe TT1 e TT3. De referir ainda à estreia do ex-campeão David Megre aos comandos de uma Kawasaki, depois de uma carreira de 20 anos em KTM. Christophe Lajoani, Luís Aguiar e João Miranda, todos do time Bianchi Prata Honda, preencheram os lugares de pódio da classe veteranos. A corrida correu bem, a moto andou bem, gostei muito do percurso da região, fantástico. E para mim era a segunda baja, a primeira acabou no hospital, então é muito bom, esta foi muito bom, muito prazer. Celso Colasso em Husqvarna, Cristiano Mira em KTM e David Tojo em Kawasaki preencheram os lugares do pódio da classe promoção destinada aos pilotos estreantes. Balanço positivo. É a primeira vez que estou a concorrer na classe acima. Fiz hobby o ano passado para experimentar e este ano estou a tentar fazer o campeonato por completo. Correr bem. Estou contente. A competição Quad começou marcada pelo acidente na derradeira curva do prólogo do campeão João Vale, do Can-Am Off-Road Portugal, na estreia aos comandos de um Can-Am Renegade XXC. Luís Fernandes, do Bit Racing, foi o mais rápido, seguido de Rafael Carvalho, do TS Motor Racing Race Stars Racing, e de Fernando Cardoso, todos em Yamaha. No dia seguinte, Luís Fernandes, vencedor do prólogo, liderou durante uma parte do setor, mas teve uma avaria que o obrigou a parar. Fernando Cardoso impôs-se em SS1 e passou a ser o novo líder da prova, com uma vantagem de 51 segundos para Rafael Carvalho. Terceiro lugar após este segundo dia de prova para o jovem estreante Rodrigo Alves, com o também jovem Tiago Ferreira, ambos em Yamaha, na posição seguinte. Os dois teriam penalizações no final do dia, mas se Rodrigo não perdeu o seu terceiro lugar, Tiago desceu para a penúltima posição. As restantes posições do top 5 eram então ocupadas após SS1 por Tiago Teixeira e Daniel Santos, todos em Yamaha. Disputado o derradeiro setor seletivo, o jovem Rafael Carvalho, em Yamaha, conseguiu repetir o triunfo alcançado nesta prova em 2022. Gosto desta prova, é bastante divertida. Andámos bem desde o início até agora, fizemos tudo certinho. Ontem tive uma pequena saída de pista, mas faz parte de todo o terreno, é mesmo assim. Correu tudo bem, andámos bem. Quero agradecer a toda a gente que me acompanha nisto e quero dar as rápidas melhoras ao meu amigo João Val. Rafael Carvalho triunfou também na classe Júnior e terminou a corrida com uma vantagem de 45 segundos para Fernando Cardoso, a quem um furo na sua Yamaha terá retirado as hipóteses de vitória. Ainda não foi desta, também não vínhamos sequer com a expectativa de fazer o Campeonato Nacional este ano. Houve uma oportunidade, aproveitamos, viemos e pronto, viemos cá e até saímos de cá com o segundo lugar, que é bastante positivo, derivada deste Porto Alegre sem andar de moto.
e pronto, viemos divertimos-nos e até saímos com um resultado positivo. O derradeiro setor seletivo de 145,5 km foi ganho por Luís Fernandes, enquanto que na classificação geral, Tiago Teixeira foi terceiro classificado e Daniel Silva o quarto. Todos estes pilotos se apresentaram aos comandos de Quod Yama. Furei ao quilómetro 80. Uma das regras é não poder mudar os pneus. Consegui, a partir do quilómetro 80, fui rolar para chegar com segurança ao fim. É um terceiro lugar, é bastante positivo. O meu colega de equipa fez primeiro, por isso estamos bem. Começámos bem o campeonato. Não estávamos a contar vir fazer este ano, mas surgiu uma oportunidade de vir, a qual agradeço muito ao Pedro da Agri Rega por esta oportunidade, mais um ano a apoiar. É só ele é que eu devo aqui. Enquanto a corrida, viemos para aqui sem treinos, andei só uma vez desde Porto Alegre e fizemos o possível. E venha à próxima, agora. Micael Horta, em quinto lugar, antecedeu na classificação final Rodrigo Alves, que foi segundo entre os júniores e para quem o SS2 foi uma verdadeira epopeia. Prólogo em primeiro não correu lá muito bem, que eu também decidi não apertar muito, como é o começo, fiz sexto. Ontem já correu melhor, mas mesmo assim não ia apertar muito, consegui fazer o terceiro lugar. E hoje ia em terceiro à geral, outra vez, correi tudo perfeito, sem erros, sem falhas. E por volta do quilómetro 110, uma fita cortada, e voltei para o quilómetro 30. Entretanto andei lá um bocado perdido, mas consegui recuperar e voltei ao caminho, mas pronto, não há nada a fazer. Para a próxima a correr melhor. Posições seguintes para os três pilotos inscritos pelo Team Adega Camponesa, ATV Racing e Move, com Marco Pedroso em Ama na 7ª posição, a vencer entre os veteranos, e Carlos Ribeiro em Honda e Fábio Ferreira em ATV, respectivamente no 8º e 9º lugar. Diverti-me imenso esta corrida. Corrida bem marcada, muito rápida. Para mim, pronto, na dúvida tenho que tirar, porque já não posso arriscar nada, não é? Mas diverti-me como sempre e como eu gosto disto. Pronto, a classificação é uma à parte, pronto, faço top 10. Ganho os veteranos, que era o meu objetivo, tenho pena dos meus colegas estarem cá, de resto foi espetacular. Tiago Ferreira, inscrito pela JB Racing, fechou o top 10 e também o pódio júnior. Correu bem, o andamento esteve lá, não correu como esperávamos, ontem levámos uma penalização de uma hora, passámos quase para o último, hoje foi só mesmo ir rolar e treinar mais um pouco, foram 3 anos fora aqui do Nacional. E decidi alinhar hoje para apontar para o campeonato e para ganhar mais um bocadinho de ritmo. Entre os SSV, o campeão nacional Gonçalo Guerreiro, inscrito pela JB Racing Polaris Ibéria e navegado por José Sápires, foi o mais rápido no prólogo, na estreia aos comandos do Polaris Pro R. Segunda posição para a dupla do Can-Am Off-Road Portugal, Luís Cidade e Pedro Mendonça, que gastou apenas mais 1,2 segundos que o vencedor. Terceiro lugar para o seu companheiro de equipa, Erlander Araújo, navegado por Manuel Xavier. As duplas João Monteiro Nuno Moraes, do Charis Jean South Racing, e Hélder Rodrigues Gonçalo Reis averbaram o mesmo tempo, ocupando respectivamente o 4º e o 5º posto da tabela classificativa. Com exceção do vencedor, todas as restantes máquinas do top 10 eram Can-Am. No dia seguinte, João Monteiro foi o mais rápido em SS1 e assumiu a liderança da prova com uma vantagem de 47,7 segundos para Luís Cidade. Hélder Rodrigues, que foi o segundo mais rápido em SS1, ocupava na classificação geral o terceiro lugar, a 1,1 segundos de Luís Cidade. Erlander Araújo, que averbara um tempo que lhe permitia ocupar a 4ª posição, era entretanto penalizado com 18 minutos por ter ultrapassado os limites de velocidade e caía para o 36º lugar, optando por abandonar. O campeão nacional, Gonçalo Guerreiro, que aos comandos de um Polaris tinha sido o primeiro a arrancar para a pista, termina o dia em 4º lugar, mas é forçado a abandonar devido a um problema técnico.
Com estas baixas, a dupla Marco Pereira-Eurico Adão, do BRM Racing Team, ascende ao quarto lugar, a 2 minutos e 20 segundos do líder. Apenas 7 segundos atrás está a dupla Nelson Caxias-João Rodrigues, do SGS Car Racing. Posições seguintes para Pedro Ferreira-Carlos Mendes, da equipa Speedfreak Jim Pablo Galos Group, Avelino Luiz, da Benimoto Racing, Tiago Guerreiro, Daniel Silva, da JB Racing, em Polaris, e Roberto Borrego, da SGS Car Racing, os quatro separados por menos de 40 segundos. No derradeiro setor seletivo, o ex-campeão nacional João Monteiro, em Caname, voltou a ser o mais rápido e garantiu a vitória nesta prova de abertura da temporada e a liderança do campeonato. Começamos com o pé direito, trabalhámos para isso, a equipa teve a altura, o carro também. Estamos bem calçados, a primeira vez sem tire balls, se é vantagem ou não para nós não sei, mas correu bem, pronto, não há nada a dizer. Hoje foi começar, gerir a coisa, não é muito tempo, mas é algum no nosso campeonato, 40 e tal segundos é alguma coisa. Deram-nos informação na assistência, para o fim conseguimos mais informação e apertámos um bocadinho, acho que também deu para ganhar a etapa, duas etapas é bom e uma vitória. Segunda posição para o Luís Cidade, que igualmente em Caname, gastou mais 6 segundos em SS2 e terminou a prova com uma desvantagem de 53 segundos para o primeiro classificado. Hoje não deu, foi para o João e pronto, meus parabéns, realmente fez uma corrida muito boa. Nós ontem perdemos um bom bocado de tempo nos primeiros quilómetros, mas são corridas e já o segundo lugar no final já é muito bom. Roberto Borrego averbou o quarto tempo em SS2, o que lhe permitiu ascender ao terceiro lugar final, 17,6 segundos à frente do seu companheiro de equipa, Nelson Caxias, que triunfou entre os veteranos. Hoje já foi mais fácil passar, mas mesmo assim apanhei muito pó e tentei vencer etapas, mas não deu. Perdi-me algum tempo nas ultrapassagens, eles lá à frente iam com o terreno limpo. Foi uma boa recuperação, chega a terceiro e leva-te aqui uns bons pontinhos para o campeonato, que é o que interessa. O balanço desta corrida é positivo, estou satisfeito, é a primeira do campeonato, consegui impor um ritmo forte, tive que controlar ali a situação dos tire balls, que a gente, nós agora não temos tire balls, andamos com pneus sem qualquer proteção antifuro, tenho andado ali a esfiar mais pedras, mas tenho que conseguir fazer um bom resultado. Posições seguintes para outros dois pilotos veteranos que terminaram separados pela ínfima diferença de 7 décimas. A dupla Ricardo Sousa-Jorge Brandão terminou à frente de Avelino Luiz. Hoje o dia correu muito bem, não cometemos erros, o andamento foi muito forte, não sei qual foi o lugar que fizemos agora nessa especial, nem tão pouco à geral, mas foi divertido e uma prova limpinha. Pedro Ferreira e Jorge Passanha terminaram a corrida separados por 41 segundos. O piloto do Can-Am Off-Road Portugal tinha sido penalizado em SS1 devido a um incumprimento do percurso, sem o qual poderia ter terminado a prova em quarto lugar. No prólogo furamos, arrancamos muito cá para trás, depois na primeira passagem tivemos que recuperamos até nono. Depois fizemos a mesma toada de ontem, infelizmente as correias voltaram a atacar-me e partiu as correias, o que não ajudou. Vamos agora pensar na próxima prova, ainda não sei muito bem qual é, mas deixou-me motivado este resultado para voltar mais o quanto antes. Estou contente, o carro é espetacular, quero agradecer à Milfa a oportunidade que me dá de usar este carro e correu bem, diverti-me imenso e foi tudo ótimo. O top 10 dos SSV completou-se com duas equipas inscritas pela Mocho Racing. Pedro e João Pinha terminaram 2,8 segundos à frente da dupla Rui Serpa, Nuno Matias Guilherme, que triunfaram na classe Stock. O ano passado foi assim um período de espera, não fizemos, só fizemos uma prova de campeonato, voltamos agora com vontade de fazer este ano o campeonato inteiro e a mão na segunda etapa provou que ainda está lá. Ontem já fizemos uma boa etapa, recuperámos mais 30 posições e hoje também corrida sempre muito bem, o Nuno excelente a navegar, sem nenhum erro. Andámos sempre bem, só a 10 km do fim mais ou menos é que nos passou um concorrente mais rápido. Aí perdemos um bocadinho por causa do pó, mas sempre a andar. Acho que primeiro da categoria Stock e talvez top 10, vamos ver.
De referir que Pedro Santinho Mendes, do BRM Racing Team, que não tinha conseguido completar SS1 e que por isso arrancou para SS2 das últimas posições, averbou um notável terceiro tempo em SS2. Paulo Fernandes, em Yama, venceu entre os T2. Estamos com um novo projeto, uma nova máquina. Não é a máquina que a gente desejava, mas pronto, é o que se pode ter e que se pode estar cá a fazer o campeonato nacional, basicamente. Sais daqui de qualquer maneira com uma vitória na classe T2 e pronto, e com a corrida terminada, gostaste? Gostei muito, foi muito giro, foi muito engraçado. Apanhei um ou dois chutes, mas pronto, é tudo, é normal. Estamos cá, está sempre imprevistos, mas correu bem. A dupla Dorothy Ferreira, Noemi de Souza, conquistou a Taça das Senhoras numa competição que registou ainda a participação feminina da estreante Beatriz Garcia ao lado do seu pai. Ah, écoute, c'était super. Il n'y a rien qui. Bon, un petit peu le turbo qui a pété un peu, mais tout s'est bien passé. J'ai adoré cette course. J'adore toujours cette course, elle est trop bien. Bien marquée, les pistes elles sont bien. C'est trop bien. Esta estreia foi boa, aqui acompanhada do meu paizão. E é para repetir. É para repetir. Muito trabalho? Sim, algum. Algum. O que é que foi mais difícil? O mais difícil foi ler as notas, mas safei-me. Uma estreia nova, com a filhota, onde ela caiu aqui de paraquedas no fundo, mas portou-se à altura e posso fazer conta com ela para o futuro. E tu portaste bem? Sim, portei-me bem. Um bocadinho verde, que isto já há muito tempo que não havia corridas, mas foi bom. O programa desta Baja TT Montes Alentejanos ESC Online completou-se com a entrega dos troféus do Campeonato Nacional de Todo o Terreno de 2022 a anteceder a entrega de prémios da prova. Antes do balanço final, que será feito pelo responsável da FMP e pelo organizador, é de registar o minuto de silêncio guardado pelos pilotos e espectadores em memória de Luís Lourenço, que nos deixou precisamente neste derradeiro dia de prova. Infelizmente, o falecimento de Luís Lourenço é uma grande perda, é um grande amigo do todo terreno, que tem feito muito pelo todo terreno estes anos todos. Enfim, basta lembrarmos o que ele fez no Rally Ride, era a pessoa que organiza e que faz os roadbooks para as provas do Nacional, e de facto é uma grande perda. Os meus sentimentos a toda a família, porque realmente não vamos esquecer o Luís Lourenço. Eu acho que realmente foi uma excelente jornada, quero dar os parabéns ao CPKA, montou uma prova muito interessante, de agrado de todos os pilotos, enfim, e isto é, uma situação que penso que vai continuar para o campeonato e que vamos ter um excelente campeonato de 2023. Nós tínhamos aqui uma parceria com a SAR, que eu sou eternamente grato, nos primeiros anos que entregámos a parte desportiva, por falta de experiência, é que reconheceu, e que é normal, e então tivemos a parceria da SAR nestes primeiros anos. Agora o CPKA tomou as rédeas totais da prova em todos os aspectos, e acho que antes pelo contrário, melhorámos, subimos de nível, pronto, e agora vamos esperar pelo próximo ano tentar fazer mais e melhor. O campeonato regressa nos próximos dias 18 e 19 de março, quando se realiza o Raid TT Góis.